Na Vivo, você compartilha o seu plano com a família toda. E é você que gerencia a internet de cada um. Senhoras e senhores, lembramos que os equipamentos eletrônicos devem permanecer em modo avião durante todo o voo. Obrigado. Vai decolar. Vai decolar agora. Vai subir. Vai subir. Vai fazer o retorno agora. Informação está próximo da decolagem. Fazer o retorno. Aí ele vai decolar agora.